Podcast Tênis Brasil com José Newton Dalcin. Olá, minha gente. Sejam bem-vindos a mais um podcast do site Tênis Brasil. Começar o nosso bate-papo dessa semana pelo documentário da Netflix lançado semana passada, narrando aí a briga do argentino Guillermo Vilas para ser reconhecido como número um do mundo pela ATP. Se você ainda não assistiu esse documentário, recomendo, é imperdível, não só porque ele traz imagens bem curiosas dos bastidores da época, que era o começo do tênis profissional, mas também porque ele é um trabalho jornalístico muito bem feito e jornalisticamente ele traz toda a apuração feita pelo argentino Eduardo Pupo, que é reconhecidamente um argentino de grande categoria, de grande nome no circuito. E o Eduardo Pupo fez um grande trabalho de anos para tentar provar numericamente para a ATP que o Vilas mereceria em algum momento da sua carreira ter sido o número um do mundo, né? Então recomendo para vocês. E sobre esse documentário eu estava justamente batendo papo com Thomas Koch. Thomas Koch que é citado duas vezes no documentário do Vilas. E eu perguntei, Thomas, o que você acha da situação toda do Vilas? Como é que você viu esse problema na época? Como é que você vê hoje? E o Thomas disse que, olha, que é uma situação extremamente lamentável que o Vilas não tenha sido reconhecido como ATP, e me diz que ele, Thomas, ele se afastou da ATP nesse início justamente porque o clima era americanizado demais. Vamos lembrar aí que o Vilas ele acaba não sendo o número do mundo na briga direta com Jimmy Connors, né? Naquele ano de 77, por exemplo, que o Connors acaba servindo com ele, e nos anos que também que o Pupo faz esse levantamento que o Vilas deveria ter sido número 1, pelo menos em 6 semanas, também é uma briga direta contra o Connors. Então, os americanos teriam, de certa forma, ter sido protegidos ali. E o Thomas disse que, justamente por esse clima que existia na época, ele se afastou. Ele até foi convidado para ser o representante da ATP na América do Sul, e ele acabou se recusando. E acabou, o cargo acabou ficando com o Jaime Filhol, o chileno, que depois até foi presidente da ATP, né? Então ele acha muito lastimável e até me conta uma coisa bem curiosa, que o Pupo, ao fazer esse levantamento todo para provar que o Vilas mereceu ser número um do mundo, ele diz que o próprio ranking do Thomas Koch está errado. Thomas é considerado pela ATP como o melhor ranking 24º do mundo em 74, mas segundo o Pupo, na apuração dele, o Thomas teria sido 22 do mundo, né? E por fim, também a outra passagem curiosa que eu falei, que o Thomas é citado lá no documentário, é sobre o Vilas iria jogar uma final de um campeonato contra o Orantes, uma importantíssima final de Gstaad, e o Thomas o convidou para ir ver uma palestra de um guru indiano, o Krishnamurti, muito famoso, muito importante, né? O Thomas até no começo não queria levá-lo, porque era responsabilidade, né? Tinha chovido de manhã, a final estava adiada, mas o Vilas insistiu, acabou indo. Aí o Thomas me conta que isso deve ter ajudado realmente muito o Vilas, porque daí pra frente ele ganhou 50 partidas consecutivas, ganhou 5, 6 torneios seguidos, ele Cincinnati, Washington, e deu uma grande arrancada na carreira. Então o Thomas disse que realmente a palestra do guru funcionou. É isso aí, e pra falar do tênis atual, vocês sabem, nesta semana, jogando o Masters de Paris para definir a última vaga para o Finals de Londres. Semana passada, o Andrei Rublev ganhou Viena e conquistou merecidamente a sua vaga inédita para jogar Londres. E ainda teremos aí, depois de 2 semanas, então, o Finals lá de Londres com todos os jogadores. O Finals está confirmado, sem público, mas até apesar da pandemia toda ameaçando e preocupando a Europa, o Finals de Londres está confirmado. Para o tênis brasileiro, ainda não foi o fim da temporada. Obviamente, ninguém se arriscou lá nas quadras duras europeias. Todo mundo preferiu guardar forças para os challengers aqui da reta final de temporada. Nós teremos 2 challengers nos Estados Unidos, em que o Thiago Monteiro e o Thomas Bellucci devem jogar. E teremos 3 challengers no Saibro Sul-Americano, em Guayaquil, Florianópolis e Campinas, né? Lembrando que Florianópolis começa dia 23 de novembro e Campinas dia 30 de novembro. Como reta final da temporada, aí o Thiago Wild está confirmado nesses torneios, brasileiros aí então aí tentando dar uma melhoradinha de ranking e uma animada para o começo de 2021. Por falar sobre tudo isso, é que o podcast desta semana vai bater um papo com Thomas Bellucci,
para saber dele como é que foi esse ruim reinício de temporada que ele teve após a pandemia e quais ainda são os seus projetos. Então, com vocês, Tomás Bellucci. Tomás, antes de qualquer coisa, obrigado pela tua presença aqui no podcast de Tênis Brasil. Diz uma coisa, Tomás, o seu retorno às quadras após a pandemia certamente não foi aquilo que você esperava, principalmente em termos de vitórias, né? Quais foram as dificuldades que você encontrou? Foi difícil voltar às competições, muito tempo sem competir, e você acaba perdendo um pouco o ritmo de jogo, a forma física. Então acho que o que mais pegou para mim foi a parte física, que eu não consegui me sentir bem durante as partidas, não consegui manter uma intensidade legal durante os jogos. Então por mais que a gente teve tempo ali para treinar, é diferente treinar do que jogar. É difícil ficar aí quase 6 meses sem competir. Então foi um pouco complicado, mas na verdade foi complicado para todo mundo. Muito, muito diferente do que geralmente a gente passa por lesão ou qualquer outro tipo de coisa, né? Jogar torneios pequenos, como você está sendo obrigado a fazer agora, devem exigir, acredito eu, um foco maior. Como é que está a sua determinação para encarar essa nova fase da sua carreira? Jogar torneio pequeno nunca é fácil, né? Condições geralmente muito difíceis de jogo. Você tem que estar com muita motivação, com muita determinação para passar por cima das dificuldades externas, né, que geralmente tem. E jogando contra jogadores que têm um currículo inferior a você e querem ganhar de você de qualquer jeito. Mas você tem que encarar e dar o seu melhor dentro das condições. E encarar como se fosse um grande slam mesmo, porque quem está nesse nível tá vendendo almoço para comprar janta, então todo mundo está querendo ganhar a qualquer custo e são torneios difíceis, por mais que o nível seja mais baixo. Você vê muito cara mais novo começando a jogar os torneios profissionais, que você vê que o cara tem um potencial grande daqui 2 ou 3 anos jogando os torneios grandes. Então, às vezes, por mais que sejam jogos mais tranquilos, são caras que têm um potencial grande. Então, sempre tem muitos caras perigosos nesses torneios, né? Caras mais novos. Você já encerrou a temporada 2020 ou ainda pretende jogar alguns torneios? Ou, se for o caso, você já está planejando algo para o começo de 2021? Eu ainda planejo jogar 2 torneios nos Estados Unidos esse ano, 2 torneios na quadra rápida. A gente mudou um pouco o calendário, vou tentar jogar um pouco menos no Saibro agora nesse final de ano. E depois ainda não sei se jogo os 2 torneios do Brasil, os Challengers, né? Mas a princípio confirmado mesmo só os 2 Challengers nos Estados Unidos. Olhando o aspecto financeiro, Tomás, certamente esses últimos anos têm sido negativos para você. Ainda compensa continuar tentando? Financeiramente nunca é fácil jogar esses torneios pequenos. Acho que mesmo se você ganhar o torneio, você acaba saindo no prejuízo. Então eu acho que é um processo, acho que é um estágio que todo jogador tem que passar. Mas você não pode ver pelo lado financeiro, porque senão você acaba desanimando ou vendo que realmente não é lucrativo. Mas nesse ponto eu não acabo pensando muito. Eu acho que o mais importante para mim hoje é estar me sentindo jogando bem e com motivação, com expectativa de passar por esses torneios o mais rápido possível e estar jogando os torneios grandes. Então esse lado financeiro não é para mim hoje em dia não é o mais importante. Eu acho que tem outras coisas que fazem eu continuar jogando. Não vai ser o lado financeiro que vai me fazer parar. Então acho que não levo tanto isso em conta. Você enfrentou o Djokovic, você jogou contra o Nadal, você enfrentou o Federer e, aliás, teve ótimas atuações contra todos eles. Conta, Tomás, como é que foram as suas sensações nesses duelos que você fez contra o chamado Big Three? Obviamente, eles têm estilos muito distintos. Como é que você se sentiu? Como é que foi seu desempenho diante dessas feras aí? 3 jogadores excepcionais, né? Na minha opinião, talvez sejam os 3 melhores jogadores de todos os tempos. São caras muito vitoriosos. Eu tive o privilégio de jogar contra eles. O que eu tive mais dificuldade de jogar foi o Nadal. Eu acho que não...
Acho que não encaixou muito bem o jogo. O Djokovic e o Federer até tive muito mais chances de ganhar do que o Nadal. O Nadal nunca tive nenhuma chance clara assim de vencer ele. E são três caras com um estilo totalmente diferente, mas muito efetivo, né? Eu acho que até o Djokovic talvez tem um jogo talvez mais eficaz dos três, né? Ele é um cara aí que tá chegando bem perto dos outros dois de Grand Slam. E é um cara um pouco mais novo, então acho que a chance dele passar o Nadal e o Federer em número de torneios, número de Grand Slams é grande. É um cara que joga bem em todos os pisos, então é um cara, na minha opinião, um cara bem, bem completo, né? Acho que talvez seja o mais completo dos três. Infelizmente, pessoal, a minha última pergunta, a minha despedida para o Tomás Pelucci, acabou tendo um probleminha técnico e eu perdi a gravação. Mas eu vou contar para vocês aqui o que eu perguntei e o que o Tomás me respondeu. Aproveitando esse gancho sobre a pergunta sobre o Big Three, eu questionei o Tomás quem é que ele considera hoje o GOAT, o melhor de todos os tempos. E o Tomás me respondeu, ele acha que hoje ainda é o Federer, mas que Djokovic caminha rapidamente para assumir essa posição. É isso aí. Podcast Tênis Brasil desta semana fica por aqui. Você sabe, dá um pulinho na nossa página lá do YouTube, se inscreve e assim você recebe as nossas atualizações. Um grande abraço para vocês e até a semana que vem. Este foi o podcast Tênis Brasil com José Newton Dalcin.